O Agro de São Paulo e a Secretaria de Agricultura do Estado de São Paulo não pararam durante a pandemia. O agro do Estado de São Paulo representa 20% de todo o agro do Brasil e representa 12% do PIB do Estado de São Paulo. Durante esse período, mais do que econômico, ele foi uma âncora de tranquilidade, de que em nenhum momento faltou ou faltaria alimentos para serem abastecidos a toda a nossa população de 46 milhões de pessoas. Essa é a função do agro, é promover o desenvolvimento nas áreas rurais do Estado de São Paulo, promover o emprego em toda a indústria de alimento, que é a maior indústria empregadora do Estado de São Paulo, e promover tecnologia através das pesquisas que nós fazemos e inovamos todos os dias nos campos aqui em São Paulo. O Agro de São Paulo será sempre a grande força para impulsionar a retomada do Brasil no pós-pandemia.